E aí, galera, estamos aqui fazendo mais um teste simplesinho e rapidinho. Foguete Lau 3 MK1HE. MK1HE. Esse foguete aqui é para, vamos dizer assim, algum soldadinho e algum carrinho bem levinho que tiver lá embaixo. Por isso, vamos fazer um teste simplesinho aqui. Vamos ver os caras lá. Ah, olha os caras aqui, ó. Todo mundo protegendo o tanquezinho. Vamos ver se a gente pega eles tudo uma vez só. Vamos fazer uma configuração rápida aqui. Sensor. Mapa. Mapa. Para ficar preto. Vamos mudar para o Waypoint 2. Vamos marcar, esperar ele carregar. Marca lá no solo. Olha ele aqui, ó, no HUD. Armamento. Master Arma. AG. Storm. Fotei ele aqui. Só que aqui o MK... ele está identificado como 61S. Vamos colocar bastante foguete. Vamos colocar uns 5, número múltiplo, né? Eu tenho um total de 38, ou seja, número par. Então vamos colocar 6. Porque aí quando ele disparar, sempre vai disparar dos dois lados. Aqui no HUD aqui, ali ó, eles estão bem aqui no solo. E como eu tava falando, quando a contagem chegar nessa posição aqui, você pode atirar. É um vídeo simples, senhores. Qualquer criancinha dispara aqui. Bora lá. Foguetes. AV-8B Sierra. Só desligar meu piloto automático. Beleza. Vamos descer, vamos descer. Vamos disparar 6 foguetes. Eu já tô vendo os pontinhos pretos aqui. Não vai dar pra vocês ver. Mas, deixa eu desligar aquele sensor lá dos solos. Quer ver? Beleza. Tô vendo o pontinho preto aqui, que é o veículo, né? O resto, o soldado tá do lado. Vamos supor que o JTAC já te deu essa informação. Você só atira. Vamos ver se a gente pega esse tudo uma vez só. Lá vai. Ixi. Aí é sacanagem, né, filho? Aqui diz destruir. Deixa eu usar o F7 aqui. Ih, morreu tudo. Tô apertando o F7 aqui, senhores. Morreu todo mundo num tiro só. E é sacanagem. Isso que é vídeo curto, filho. Num tiro só. O soldadinho morreu tudo. Vamos ver se dá pra ver isso lá. Pera aí. Aí é sacanagem. É, filho. Esses dois foguetes, o do vídeo anterior, esse é o único que eu uso no AV-8B Sierra. Vamos dar um zoom lá na tela pra ver se dá pra ver os caras. Pera aí. Não tira, só matou o soldadinho todo, filho. É sacanagem. Beleza. Vamos afastar aqui um pouquinho. Não precisar, mas eu quero ver. Eu quero ver se tem algum defunto ali no chão. No chão é ruim, hein? Opa, vai dar pra ver, vai dar pra ver. Não vai dar, vai dar, vai dar, não vai dar. Pera aí, deixa eu dar um zoom aqui. Ah, dá pra ver ali, ó. Ih, coitadinho, olha lá. Ê, só lamento, senhores. Isso aí faz parte do trabalho. Já vem com um cheque, viu? Olha lá. Mamãe, seu filho morreu. Só lamento. É isso aí, pessoal. Um teste simplesinho. Foguetes AV-8B Sierra. Fui!